Gente, estamos começando mais um É Lixo ou É Luxo aqui da Austrália. Beijo tá ali no carro vindo para cá para começar a gravação. E vamos gravar mais um episódio para vocês. Gente, nós vamos gravar mais um episódio É Lixo ou É Luxo? Lixo nas ruas da Austrália. Gente, olha. Olha para lá. Cada coisa maravilhosa. Eu tô vendo coisa Lá para boa baixo aqui, tudo, ó, nessa só rua. faz tudo. Se você está chegando aqui agora no canal, eu peço que se inscreva, deixe seu joinha se você gostou e compartilhe esse vídeo. Vamos conosco? Vamos fazer esse garimpo aqui na Austrália? Vamos lá. Já estou vendo coisa boa aqui nesse lixo. Olha só, gente. É um golf club. Isso aqui é de jogar golfe. Já pensou? Olha aqui, beijo. É, menino. Isso aqui é a Só a cap... caixa, né? É. Mas a gente compra esse negócio, né? Para jogar golfe. Para Isso. colocar. Tá faltando os cabos. É, clubes. Claro. Os clubes. Olha, nossa, muito legal. Olha Isso uma aqui. cadeira. Olha essa cadeira, parece que tá bonita. Beijo, olha essa cadeira. Segura aqui que eu vou pegar pra você. Olha lá, parece que ela tá bem conservada, bem nova, hein? É, tem um. Como é que chama isso aqui? Um patinete aqui. Tá faltando a. Tá faltando a parte dele assim. Deve estar por aqui. Vamos ver essa cadeira aqui. Opa! Nossa, que cadeira linda, gente! Olha, está rodando a Bem rodinha, tudo bonita, nova. né? Não, ela tá perfeita. Tá, toda a rodinha nova que estou falando. Gente, ela tá perfeita, bem novinha. Tiver decoração azul em casa e olha. Olha só. Deixa eu ver se tá boa. Ai, que delícia! Tá super boa, gente. Olha, pra quarto de menino, né? Tá, pra quarto de menino tá perfeito. Aqui é só mesmo um lixinho. Sofá. Vamos ver aqui, amor. Olha aqui, amor. Ah, Didi. Ah, beijo, isso aqui tá rasgado, que pena. Temos as roupas aqui. Lençol, como não pode faltar, um bom lençolzinho, né? Esse aqui é um lençol bem florido, ó. Lençol de cama de casal. Aí, gente, perfeito. Tá ruim não, tá bom. Isso aqui pode levar, lavar, né, pra doar. Vamos deixar aqui, depois a gente pega. Na cadeira, pra cima da Olha cadeira. aqui. Toalha. Toalha meio amarelada, mas tá aqui. Muita roupa, Roupa aí no. gente. Muita roupa. Olha Que só. número é essa calça? 36. Isso daqui. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, isso aqui é cortina. Uma cortina, ó. Boazinha, perfeita. A cortina tá perfeita, não tá rasgada, não tá furada e nem velha. Tá muito Olha a boa. roupa aí no chão, amor. Então, tem mais roupa aqui. Camisa. Muita camisa aqui, ó. Calça. Olha só, gente. Calça da Everlast. Olha o Gente, no cobertor. bom estado, Beijo, né? A olha calça tá só. num ótimo estado, né? Olha o Gente, cobertor, olha esse gente. cobertor. Ah, Gente. esse cobertor tá ótimo pra gente levar aí, olha. Fala. Gente, aqui, ó, a gente pode. Não tem jeito de deixar aqui não, gente. Pode doar. Pra morador de rua, né? Ou pessoa mesmo que precisa, né? Olha só o Olha só. cobertor. Que coisa mais linda. Vou mostrar ele assim, ó. Ai, gente, já vou até dobrar. Nós vamos levar. Lindo demais. O que vocês acharam desse cobertor? Nossa, eu vou até dobrar esse cobertor. Não, o estado de conservação dele é Não, incrível. ele tá ótimo. E grosso. Pesado mesmo. Vamos levar assim. Como que a gente não leva, né? Vamos levar, só lavar. A minha máquina, ela é grande, dá pra lavar. Lavar cobertor. Então a gente vai deixar aqui. Lavar, vou. Colchão. Olha, beijo. Um colchãozinho muito bom. Deixa eu gravar, você mostra agora, amor. Olha. Tá sujinha da árvore. É. Tá tudo completinho, olha. Tá. Aí, gente, tá completinho. Você quer pôr ali no carro, beijo? Enquanto a gente
Aqui, amor, leva pro carro enquanto a gente, eu vou gravando isso aqui. Tem um outro aqui, vamos aqui ver. Enquanto o Elcio leva pro carro, a gente vê o que tem por aqui. Vamos ver. Ah, aqui, ó. A almofada daquele... Eu acho que isso aqui é a almofada daquele sofá lá, que tá lá. Gente, essa cadeira. Cadeira mais linda. Olha essa cadeira. Toda de veludo. Cadeirinha de veludo. Bem boazinha. Precisa de uma limpezinha, mas tá boa, tá? Cama. Beijo. Olha aqui, tem cama aqui, você tá vendo? Cadeira, você vê a cadeira, mas tá... É, eu vi, a cadeira tá ótima. Ai, vamos ver se tem alguma coisa aqui dentro, gente. A gente tem que ver as caixas, né? Não, não tem nada. Tá vazia. Isso aqui parte de um sofá. Esses rolinhos encosto, aqui, olha. Encosto, é encosto. De cabeça. Mesmo, tem nada aqui. Olha o que eu achei. Olha só, eu quero falar pra vocês. Achei isso aqui. Não é lindo para os bebezinhos? Ó, oh, gente, que gracinha. Ó, lençol luva ali. Gente, lençol, cama, colchão, é que não falta. Ah, nossa, que lindo. Isso é um quilt, amor? Ah, esse aí tá rasgado, tá rasgado. Tudo bem, isso aí tá no lixo. Olha só, dois colchões aqui. Olha aqui, esse colchão tá bem bonzinho. Olha esse colchão. Gente, olha a minha mão afunda, que delícia. Muito bom esse colchão. Esse aqui é um sofá, que tá aqui embaixo. Esse aqui é um sofá, que tá aqui embaixo. E aquelas almofadinhas dele. Uma cama de casal aqui. Com as suas coisas. Vamos ali. Vamos ali, vamos ali. E aí, Beijo, o que você tá achando desse lixo? Bom, bastante coisa. Olha, amor, você passou direto isso aqui. Parece que é um bercinho. Não, isso aqui é pra... Não, isso aqui é uma cerquinha pra criança não passar. É, isso aqui é. É, você vai e regula por ali. Você sabe que eu vi usando isso hoje? Não. Pra cachorro também, não sabe? Ah, é. Você pode também usar. Pra qualquer coisa, né? Você aumenta ou diminui ali, ó. E ali tem umas portas de armário. Isso aí é o que, amor? Cobertor. Olha só. Ah, aquelas mantinhas. Pra gente deitar no sofá, olha só. Aquelas mantinhas de lã. A gente deita no sofá. Olha aqui, toda bem bonitinha, limpinha. Com as franjas. A gente deita no sofá, fica bem confortável. Eu gosto de deitar no sofá. E colocar, né, essas mantinhas aqui, olha. Aqui não sei o que, que é isso. É uma blusa de frio. Eu tô colocando ali. Olha que cadeira linda. O tênis da Nike, deixa eu ver. Epa, esse tênis tá bom, não. Nossa, é da Nike, né? Olha, é, olha, isso aqui é da Nike, essa blusa aqui de frio. Essa blusa de correr. Você veste, tá com frio, depois você tira. Dá pra cabeça, chover. É. Olha que linda essa cadeira, gente. Olha o detalhe. Ela tá boa. Esse aqui, amor, o que é isso aqui? Isso aí, não sei o que, que é isso. Vamos ver o que, que é. DVD? Ah, é computador, eu acho. É laptop. Não, não é não. Ah, não é não, é printa. Printa, é. É printa, pedaço de printa. Olha a printa completa. Não, um pedaço. É uma scanner. Scanner. Não, é completa, amor. Aqui, olha, tá completa. Olha esse negócio aqui, de colocar o quente. Isso aí, eu não sei não. Muito caninho desse, não sei. E aqui, meus amores, não vou tirar pra mostrar pra vocês. É uma casinha de brinquedo de criança, olha só, de meninas. Que olha diferente. Só. Cheio dos brinquedinhos aqui. Ah, de armar a barraca, Beijo? É? Barraca, é. Ah, de armar a barraca. Aqui é uma casinha de criança, de boneca, né? Para as crianças brincarem. Tirar isso aqui de cima pra vocês verem, ó.
Mais lindinha, coisa mais lindinha. Vamos ver o que nós temos mais aqui. Que compensa a gente levar. E dentro dessa sacola aqui, olha, gente. Dentro dessa sacola. É tipo acho que é um pijama, meia, parece que é um pijaminha. Um pijamão, né? De mulher, né? Maior. Olha que lindo, gente, esse pijaminha. É um vestidinho, uma camisolinha para mulher. Mais ou menos número 44, 46. 46, eu acho. Nossa, lindinha. Sapato aqui, ó. Parte de sapato. Pra quem tá precisando de sapato. Esse aqui já cortaram o fio. E umas caixas aqui. Aqui, outro pijama aqui, olha. Olha, outra pijama. Qual que é a parte do pijama? É, isso aqui é a calça do pijama, de flanelinha. Também um número assim, mais ou menos 44, 46. Olha aqui, amor. Outra cadeirinha para criança. Opa, amor. Não fica pegando muito peso, não. Essas gavetas aqui, deve ter o móvel delas aqui. Nós vamos ver o móvel. Olha essa... essa cadeira para criança maior, né? Lá para criança assim de 5 anos, 6 anos. Que é uma cadeira bem grande. Não, mas tá faltando coisa, amor. Não, tá não. Tá não. Essa aqui não deve ser de carro, não. Essa aqui é. É de carro. Por que você gosta de segurança? Você coloca o do carro mesmo. Ah, tá, é. Pra criança maior. Par de tênis aqui, bonzinho. Olha só esse tênis. Teclado. Ai, tá faltando uma partezinha. Isso aqui é mop. Aqui, ó. Esse aqui, gente, é pra tirar poeira. É mop. Pra tirar poeira. Aqui, outra aqui, ó. De criança, olha. Ai, ai, ai. Não sei quanto que tem no Brasil. Essa aqui é muito menor, tá vendo? Eu acho que é aquela ali, põe dentro dessa, viu, Beijo? Não, não. Acho que é. Ah, acho que é. E aqui, ó, um brinquedinho. Vamos ver como é que é esse brinquedinho. Uma sombrinha, uma chuva, que é esse aqui? Olha que boazinha, gente. Olha a sombrinha. Boazinha. Olha aqui, olha. Um fazedor de waffle. Brinquedo de criança. Aqui acho que é uma cozinha. Mas ela tá muito... Ela tá desmontada aqui, ó. É. Olha aqui, ó. Amplificador de som, amor. Beijo. Olha aqui, amplificador de som. Ainda, dois. Dois ainda, Panasonic. Olha. Essas torrezinhas, dois. Gente, nós já procuramos quem queria isso, que nós temos lá em casa pra doar. Ninguém queria. Não achamos ninguém pra gente doar, gente. Olha que judiação. O que, que é isso, amor, que tá aqui dentro, olha? Não, isso é pra boiar? Não sei, parceiro. Levinho? É. Então é pra boiar. Um vácuo pleno aqui, ó. Cadê? Ah, um pedaço do vácuo. Uma parte do vácuo, a outra já tá por aqui. Um carrinho aqui, olha, gente. Olha aqui, olha. É, mas ele tá emendado, ele não tá muito bom, não. É, esse aí não tá muito bom, não. Então, meus amores, vocês estão gostando deste garimpo? Mais safado, olha aí. Olha aqui, gente, brinquedinho aqui não falta. Olha só. Olha essa bonequinha aqui. Cubinho. Esse cubinho mágico aqui. Amor, tem muito brinquedo aqui, olha. Isso aqui é uma bolsinha, eu acho. É uma bolsinha, você abre e... O pé do sofá, não é? É. Gente, eu vou mostrar o sofá aqui pra vocês, mas vou mostrar os brinquedinhos aqui. Porque tem bastante brinquedo aqui. E eu quero ver se tem bonecas aqui. Bonecas. Olha que lindinho. Ui, cachorrinho.
Ah, eu já achei desse aqui. É um salãozinho de beleza, da LOL. LOL. É um salãozinho de boné, de beleza delas. Aqui, olha. Mais outro, olha. São dois. A bonequinha. Que gracinha. Só isso. E aqui, olha. Um o Nemo. E isso daqui, amor. O que é isso? É um brinquedinho. Polly Pocket. É uma bolsinha. Aperta aí pra abrir. Tem uma boneca aqui, ó. Não falei que ia ter uma boneca? Aqui, olha. Ah, não é boneca, não. Olha, aqui. Olha que gracinha a bolsinha. E abre e fecha e tem isso daí dentro. Que lindinho. As crianças adoram isso. Vão levar essas coisinhas bonitinhas assim. Esse aqui tá todo manchadinho. Mas tem jeito, né, gente? Tem jeito de limpar. Olha, ó, bonequinho. Muito, muito bichinho pequenininho. Isso daqui, gente, é da LOL. Tá vendo? LOL. Vamos ver o que é isso aqui. Ah, é uma bolsinha. Isso é uma bolsão. Olha a bolsinha da LOL, gente. Olha. As crianças adoram, né, gente? E tá cheio de negócio. Abre essa bolsinha aí, Beiju. Cheio de uns coisinhas. Olha aqui, ó. Olha aqui. Não é pincel de pintar? Ah, eles colocaram umas coisinhas ali, ó. Um pincelzinho, umas coisas. Isso aqui também tá cheio de coisa, amor. Seu lápis de cor, lápis. Nossa, gente, olha só. Seu estojo de lápis. Gente, olha aqui. Achei dois aqui, olha. Abre aí, amor, pra ver. É um estojo, gente. Aqui, ó. Canetas. Lápis, à vontade. Borracha, lápis com borracha. Ó, esse aqui também tem outro, são dois, ó. Aqui a gente precisa comprar essas coisas não, gente. Acho todo dia, acho um monte disso. O pessoal joga fora com vontade. Marca permanente, marca, olha. Aham. Uhum. Muito bom esse aqui. Muito bom, deixa eu ver o que tá aqui dentro. Tem mais coisa aqui dentro. Sapatinho. Ah, gente do céu. Olha o sapatinho. Esse sapatinho aqui, meus amores, olha. Olha o que o Elcio achou ali. Amor, que coisa. Compra, olha aqui, olha. É de supermercado. Tem o. Para as crianças brincar. Esse é o caixa. Lugar de colocar o dinheiro aqui, ó. Ó, tem o sapatinho. Você paga aí o negócio. Paga ali. Esse sapato aqui é super caro. Por quê? Vou explicar para vocês. Quando a Débora fazia dança, olha só, esse sapato tem o essa coisa de fazer o barulho. Quando, é um sapato de sapatear. Pessoal, tac, tac, tac. Segura aqui, amor. Olha aqui, gente. Ele faz um barulho quando você a criança sapateia. Ele é bem caro, esse sapato, olha. Ele é de couro puro. É um sapato super caro. Nossa, que pena no lixo. Mas a gente vai levar pra jogar, pra colocar no negócio de doar. Aqui, gente, só tem mais brinquedinho miudinho. Olha, aí a Moab. Beijo, hoje tá assistente pra abrir os negócios pra ele. Espelho de estojo. E a estojo com espelho. Aqui, com espelho. Ó, um estojinho com espelho. E aqui tem mais lápis. Régua. Olha. Nossa, o que é isso? Muito, muito legal. Olha essa caneta aqui, gente, ó. Muito, muito legal. Aqui, enquanto o Elcio olha ali, eu vou mostrar pra vocês. Vocês já viram isso aqui? Aqui tem um sofá. Todas as peças estão todas aqui. O sofá tá ótimo. Muito bom. É um sofá de linho, olha só. Eu gosto desse tecido. Para sofá. E essas gavetas aqui avulsa. Então, meus amores, nós estamos terminando esse vídeo por aqui e queremos mais uma vez convidar vocês que chegaram novo aqui no canal, que ainda não é inscrito, não fique aí só de visita. Olha só, quer cortar o fio. Não fique aí só de visita. Se inscreva no canal, meus amores. Tem muito vídeo bom aqui, muito vídeo no canal, toda semana. Eu estou fazendo vídeo, eu mais Elson, tá bom? Então, nós vamos terminar por aqui.
Olha só essa rua cheia da, dos descartes, né? Dos descartes. Outro lado, nós não fomos. E nós vamos fazer outro vídeo do outro lado, porque senão fica muito longo. Tá bom, meus amores? Então, tá, gente, até a próxima. Não esqueça de deixar seus comentários, tá? E também deixe seu joinha. Tá bom, gente. Tchau.